Melhor jogador que você já viu jogar? É... Pelé de outro planeta, neste planeta Messi. Tive o privilégio de fazer várias vezes até treinos o Messi. Messi. Técnico ideal para a seleção brasileira? Não existe. Tem um que poderia ser bom, mas eu não quero que vá. Abel, sim, clubismo mesmo, exacerbado. <laughs> uh... e assim como Corinthians, <laughs> eu também não sei. Montelote eu acharia uma ótima, que não deve ver. E... Everton ou Marcos? Como diz o próprio Marcão, daqui para baixo, da cintura para baixo, o Everton é melhor. Mas para cima, o Marcos é o melhor e o maior de todos os tempos é o Buffon. Evair ou César Maluco? É, o Evair, até porque o Evair deu o chute mais importante, portanto, mais pressionado da história do Palmeiras no 12 de junho de 93, aos 10 minutos do primeiro tempo da prorrogação contra o Corinthians. Evair. E o maior técnico da história do Palmeiras? O que mais gostei de ver, o que mais me encantou, o time do Luxemburgo, sobretudo de 96. Mas ele tinha as lácteas montadas pela Parmalat, constelação de estrelas. Mas o que o Abel fez em tão pouco tempo e agora já com a longevidade é impressionante, tá? Mas eu ainda acho o Luxemburgo.